Bom dia! Que a graça e o amor de Deus estejam sobre você neste novo dia que se inicia. Senhor, quando te vejo no sacramento da comunhão, sinto o céu se abrir e uma luz a me atingir. Segunda-feira, 18ª semana do tempo comum. Estamos iniciando um novo mês de agosto, louvado seja Deus. Hoje, em homenagem ao Evangelho da multiplicação dos pães, a bênção dos alimentos. Vamos pedir a Deus que abençoe a sua cozinha, a sua dispensa, os alimentos da sua casa. Prepare-se aí para rezar junto com o Padre. Evangelho de hoje, Mateus capítulo 14, versículos de 13 a 21. Bíblia Sagrada, a palavra de Deus, é Deus quem fala aos filhos seus. Naquele tempo, quando soube da morte de João Batista, Jesus partiu e foi de barco para um lugar deserto e afastado. Mas quando as multidões souberam disso, saíram das cidades e o seguiram a pé. Ao sair da barca, Jesus viu uma grande multidão, encheu-se de compaixão por eles e curou os que estavam doentes. Ao entardecer, os discípulos aproximaram-se de Jesus e disseram: "Este lugar é deserto e a hora já está adiantada. Despede as multidões para que possam ir aos povoados comprar comida." Jesus, porém, lhes disse: "Eles não precisam ir embora. Dai-lhes vós mesmos de comer." Os discípulos responderam: "Só temos aqui 5 pães e 2 peixes. Jesus disse: "Trazei-os aqui." Jesus mandou que as multidões se sentassem na grama. Então pegou 5 pães e os 2 peixes, ergueu os olhos para o céu e pronunciou a bênção. Em seguida partiu os pães e os deu aos discípulos. Os discípulos os distribuíram às multidões. Todos comeram e ficaram satisfeitos, e dos pedaços que sobraram, recolheram ainda 12 cestos cheios, e os que haviam comido eram mais ou menos 5.000 homens, sem contar mulheres e crianças. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. O evangelho dessa segunda-feira nós podemos dividir em 3 partes. Primeira, Jesus se retira para ficar sozinho. Segunda parte, Jesus se compadece da multidão que vai ao seu encontro e cura muitas pessoas. Terceira parte, Jesus realiza o milagre da multiplicação dos pães. Meditemos então sobre a primeira parte do Evangelho. Jesus acaba de receber a notícia da morte de João Batista. Diz o texto que Jesus partiu e foi de barco para um lugar deserto e afastado. A morte de João doeu muito para Jesus. Com o coração cheio de tristeza, Jesus quis ficar sozinho. Jesus quis viver aquele momento de luto a sós, consigo mesmo. Ele precisou daquele momento de ficar sozinho. O lado humano de Jesus precisou daquele momento de silenciar. Então os discípulos respeitaram aquele momento de Jesus. Quantas vezes também nós, em alguns momentos da vida, somos atingidos por alguma situação inesperada, por uma perda, por um sofrimento que chega sem avisar. E aí não adianta a gente querer dar uma de durão, de forte, continuar com a agitação, com a correria da vida, como se nada fosse. Não. Às vezes a gente precisa parar um pouco, se retirar, deixar aquela dor vir para fora, extravasar, deixar até mesmo que as lágrimas lavem a nossa alma. Só depois disso é que nós vamos ter condições de voltar, de retomar o cotidiano, o dia a dia. Quantas vezes também um discípulo de Cristo vai viver essa realidade na pele, esse dar um tempo para se refazer, para se recompor. E aí cabe aos que estão ao seu redor ter essa compreensão, esse respeito pela dor que a pessoa está passando. Aqui não se trata de indiferença, da gente ficar indiferente, não, mas de reverência, de respeito diante da dor da pessoa. A nossa ajuda será
estar próximo, estar por perto, mostrando para aquela pessoa que a gente está ali, que ela pode contar conosco a todo momento. Se preciso, oferecer um ombro amigo para ela chorar, desabafar e, principalmente, rezar por ela. Oferecer orações e interceder constantemente, no silêncio do coração, ir clamando a Deus por aquele irmão, por aquela irmã. O milagre da multiplicação dos pães realizado por Jesus, de certa forma, também nos ensina sobre a partilha e sobre a solidariedade. Dai-lhes vós mesmos de comer. Foi o que disse Jesus aos discípulos. Só tinham poucos pães e alguns peixes, mas Jesus abençoa, parte os pães e vai entregando aos discípulos e os discípulos às multidões. Quando nós partilhamos, geramos vida. Quando retemos, pensando somente em nós mesmos, nos deixamos escravizar pelo egoísmo, que é fonte de tantos males sociais. Que hoje, nessa oração, em que vamos pedir a bênção de Deus para os nossos alimentos, para nossa dispensa, para que nunca nos falte o pão de cada dia, peça também a Deus que nunca falte no seu coração o amor, a solidariedade, a compaixão e que você saiba sempre partilhar, seja no muito, seja no pouco que você tem. E dessa forma, através de mim, através de você, o milagre continuará acontecendo na vida, principalmente daqueles que mais necessitam. Vamos rezar. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Senhor nosso Deus, diante deste evangelho da multiplicação dos pães, nós queremos hoje rezar pedindo pelo alimento de cada dia, pelo alimento da cozinha desta pessoa que reza comigo, da dispensa. Abençoai, Senhor, todos os mantimentos, todos os alimentos, abençoai esta mesa onde essa família faz a refeição, que seja o lugar da vida, da partilha, do amor, da união. Derramai, Senhor, a vossa bênção sobre este lugar, sobre estes alimentos. E abençoai também esta pessoa para que não falte ao seu coração o amor, a solidariedade e a partilha. É o que vos pedimos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém, amém, amém. Semana está só começando, que ela seja cheia das graças e das bênçãos de Deus. Um grande abraço. Eu fico por aqui, fique no colo da mãe. Amanhã a gente se encontra novamente para a bênção do dia. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Jesus, fonte de misericórdia que jorra do templo. Jesus, o filho da rainha. Jesus, rosto divino do homem.